Então, hoje nós estamos agora no 16º domingo do tempo comum. Continuamos com o Evangelho de Lucas e o que é proposto para nós no dia de hoje é um pequeno trecho do Evangelho. E o cenário é Jesus no seu caminho para Jerusalém. Estamos nos últimos dias dessa caminhada de Jesus até chegar a Jerusalém e enfrentar a paixão, a morte e a ressurreição. E o Evangelho diz assim que Jesus chegou numa aldeia e uma mulher desse lugar, chamada Marta, convidou Jesus para ir para sua casa. Então, o que nós temos nesse primeiro cenário é uma cena de hospitalidade. A primeira leitura desse Evangelho, a primeira leitura da celebração de hoje, fala daqueles viajantes que Abraão recebeu, três, né? E preparou tudo para eles, ofereceu uma refeição, e quando eles vão embora, eles dizem que vão voltar no ano seguinte e que Sara vai ter um filho. O hóspede que é recebido é sempre uma bênção na casa. O livro do Apocalipse fala assim: eu estou à tua porta e bato. Se você abrir, eu vou entrar, vou sentar à mesa e vou comer junto com você. A casa é o lugar da intimidade. A mesa, a gente só convida quem a gente quer acolher bem, prestigiar. Então Marta oferece a casa para Jesus. Mas ela tem uma irmã. E essa irmã, Maria, ficou encantada com Jesus. E sentou-se aos pés de Jesus. Vocês se lembram quando Paulo diz que ele foi educado aos pés de Gamaliel, né, lá no templo. Os doutores da lei nunca ensinavam para mulheres. Elas eram excluídas dessa parte. Não de prestar os serviços na sinagoga, de limpar, de preparar, mas elas nunca eram recebidas para aquilo que tem de melhor, o que é que Jesus podia oferecer de melhor. Oferecer a sua palavra, o seu ensinamento. E aí nós temos uma figura nova, não só da mulher que vai para o serviço, como Marta, que faz a diaconia, né, que presta o serviço, é tão importante, senão não ia ter almoço para Jesus, né? Mas Maria está aos pés de Jesus e escuta como discípula. E por isso que nós vamos reencontrar Maria na última refeição de Jesus, quebrando um vaso de alabastro, de perfume, preparando o seu corpo. Ela vai estar também ao pé da cruz. E depois ela procura Jesus, depois da ressurreição, e ela vai anunciar, ela vai ser apóstola. É um outro lugar. A gente precisa desses dois lugares importantes da mulher, acolher dentro da igreja. E o Papa Francisco, nessa semana, nomeou várias mulheres para postos de decisão no Vaticano, inclusive para a congregação dos bispos, que é quem decide quem vai ser bispo no mundo inteiro. Então, vamos acolher esse espaço de decisão, esse espaço do discipulado, ao lado do espaço do serviço que a mulher ocupa. Mas mais alguma coisa Jesus ofereceu no Evangelho de hoje: que Maria fosse discípula, escutasse a palavra e fosse também anunciar a palavra. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.